Nihilista ama? Quando ama, deprime. Você tem medo do nihilismo? Não. Ser nihilista é um luxo? É. O nihilista tem esperança? Jamais. Estamos iniciando mais uma edição do Linhas Cruzadas, hoje para falar sobre niilismo. Oi, Pondé. Oi, Thaís. Pondé, nós fomos às ruas perguntar para as pessoas se elas conhecem alguém que se considere niilista. Vamos ver o que elas responderam. Você conhece alguém que não acredita em nada? Poxa, não. Eu conheço gente que acredita que não acredita em nada. Tu tenho um amigo que... Se apresenta como niilista. Eu não conheço ninguém que não tem fé em nada, porém eu conheço meu irmão e ele não, tem, não acredita muito em Deus. Ele sabe que existe, mas ele não tem muita fé. Eu conheço alguns um, um, amigos, na verdade, que não acreditam em Deus. Conheço muitas pessoas que se declaram não acreditarem em nada. Porém, eu, eu acredito que elas acreditam e não acreditarem em nada. Para mim, não existe ser humano sem crença. Eu não conheço ninguém que não acredite em nada, mas apesar disso, eu concordo com muitas coisas do niilismo, sabe? Quando a gente olha para o mundo à nossa volta, fica fácil da gente entender que existem pessoas que não veem sentido em acreditar em nada, sabe? Não, não conheço ninguém que é niilista, que não acredita em nada, e também eu acho um pouco estranho, porque se a pessoa se considera niilista, ela acredita que é alguma coisa. Então, acho que fica. Um pouco controverso, talvez. é antes de você começar, defina aí o que é niilismo. A palavra niilismo vem do latim nihil, que significa nada. Portanto, o niilista seria alguém que não acredita em nada, não acredita em Deus, não acredita em sentido da vida, não acredita no amor, não tem esperança nenhuma não acredita que a linguagem descreva coisa nenhuma. Então, o niilismo é, digamos assim, é diferente do ceticismo, porque o niilista, ele adiciona uma componente dramática na falta de, de crença em qualquer coisa. É um movimento filosófico né, que a gente vai falar. Agora, tem, tem algumas respostas aí que foram bem interessantes, né? Primeiro, o último menino que falou, e às vezes quando você olha o mundo você até pode entender que algumas pessoas fiquem nihilistas. A resposta dele é profundamente correta, né? porque, de fato, tem momentos na vida que você experimenta coisas ou quando você enxerga situações que você. Quer ver um exemplo? Você pode ficar niilista em política, por exemplo facinho. Não, não, eu acho que é, um, é mais fácil ficar niilista em política do que não acreditar em Deus. Pois é, mas não acreditar em Deus foi a maior parte das respostas, né? E daí é curioso, você pode então aí retomar um pouco da história do nascimento do nilismo, porque a gente sabe que o nilismo não nasceu exatamente do embate com a fé, não é? Ele não precisa, ele já descarta isso de cara, né? Agora, é... Só voltando atrás uma coisa, eu também gostei de duas respostas que, que elas falaram. Eu conheço gente que acredita não acreditar em coisa nenhuma. Isso é muito boa, né? Isso lembra até o Chesterton, aquele autor inglês da virada do 19 para o 20, que falava, eu vou dar uma versão curta, que falava mais ou menos assim, não tem nenhum problema se você ser ateu. O problema é que você começa a acreditar em qualquer bobagem. Política, história, natureza, e eu sempre agrego essa frase, você mesmo, eu acho a coisa mais idiota para se acreditar, é em si mesmo. Mas voltando ao que você falou, olha, o, o, a falta de fé, ou como diria Nietzsche, que é um filósofo muito identificado com o niilismo, a morte de Deus, ela, para o niilista, ela significa muito mais do que simplesmente a negação que Deus existe. Porque para um niilista convicto, a, a derrubar a fé na religião é como empurrar um bêbado na ladeira. Mais fácil. O né? mais difícil é você... Deixa eu dar um exemplo de niilismos duros. Não acreditar na política, não acreditar na moral. Certo? Não acreditar que a linguagem, como você falou, reflete... Que a linguagem comunique. Essa é das mais ferozes, digamos assim. A, a entender que, no fundo, a gente não sabe nada sobre o que seja moral ou que o que nos move são taras de qualquer tipo. Uh, não acreditar na possibilidade de vínculos amorosos e afetivos. Não tem esperança em coisa nenhuma. Não acreditar em ninguém. Não acreditar na evolução do homem, no progresso. Isso, com certeza. É, o, o, é que tem aí, a gente vai ver, tem um espectro aí, no nihilismo, né? tem o um espectro que vai desde uma personalidade depressiva, como é que normalmente se associa, até o espectro de uma pessoa de uma personalidade maníaca, alegre, ou oh, não não existe nada, não tem sentido, oba, né? Ou também maníaco no sentido que você vira como os russos viraram, revolucionários extremamente violentos, né? Os jovens nihilistas russos do 19 o niilismo não nasceu na Rússia, ele partiu, ele caminhou para a Rússia da Alemanha, foi isso? É, porque é na Alemanha que, inclusive, o Nietzsche remete isso à perda da fé dos alemães. Né? O niilismo é uma espécie de rebento mais, mais melancólico do movimento romântico. Né? É uma... Um, corrente filosófica é uma discussão não vou entrar nessa discussão tem gente que acha que é tem gente que acha que não é porque o nihilismo se espraia pela literatura né? ele se espraia pela política ele se espraia pelo que a gente chamaria hoje de condição psicológica alguns acham como o próprio Dostoiévski entendia na Rússia que o nihilismo é o espírito do tempo né? O niilismo é a experiência moderna por excelência, porque é a crença na superação contínua de tudo e que nada vale durante muito tempo. Mas a origem mesmo é: se a gente pensar, por exemplo, na Gea Berlin, é muito claro que, para o Berlin, né, toda essa corrente romântica muito depressiva niilista seria fruto de uma condição da Alemanha pós-guerras. Religiosas durante, fala-se 30 anos, mas na realidade foi uns, uns belos 150 anos, de destruição completa, de violência, de pobreza, destruição urbana, certo? Que teria produzido nessa região uma profunda descrença ao lado de uma vertente religiosa alemã, do protestantismo alemão, conhecido como. Pietismo alemão ou quietismo alemão, que eram protestantes que entendiam que você deve se afastar do mundo, viver longe da cidade, de grandes comunidades, entende? Você deveria, na verdade, fugir do mundo porque o mundo é o lugar do mal. E isso seria uma das raízes do niilismo. E essa é uma característica que une o niilismo ao romantismo. Essa espécie de escapismo aí, rural, ou, ou esse afastar-se do mundo. É, o, o niilista é uma espécie de romântico que não acredita no amor, hum. não acredita na vida junto à natureza, que os românticos acreditavam nisso, né? O niilista é alguém que acha que não há salvação, né? não há esperança. Tá. Isso é o que difere o niilista do romântico. E o é. que aproxima seria, então, essa ideia de que a solução está em afastar-se do mundo. Também, talvez, a ideia de descrença no progresso, na tecnologia. Sim, com certeza. Quer dizer, porque o romântico, como ele é reativo ao processo modernizador burguês, como a gente fala hoje, né, ele é reativo a isso. Então, o, o romântico ele também tem sérias dúvidas com relação à promessa do progresso. Né? E é como se faz a definição. Sintética clássica de romantismo é mal-estar com a modernização. E o niilismo é o um mal-estar gigantesco. Né? Só que, diferente do romantismo, o niilismo não tem nem, digamos assim, o um escape afetivo. Não tem o um escape que idealiza, sabe, a Idade Média ou uma vida bucólica. O não, laço afetivo do laço amor. O laço afetivo, a fé no amor. Numa coisa que os românticos valorizavam tanto, a autenticidade, conceito romântico que grudou na modernidade. E Pondé, como que a gente pode identificar um niilista hoje? O tipo de niilismo russo hoje, no viés político como ele se engajou, acho que é difícil, porque hoje, digamos assim, os revolucionários dizem que querem fazer revolução com flores na mão. Agora. O niilismo mais depressivo? Hein? Primeiro, Thaís, eu tenho uma profunda dúvida se alguém consegue, como disse algumas pessoas que a gente entrevistou, eu gostei das respostas, foram duas meninas, duas mulheres é, que não acreditam, acredita que tem gente que acredita que é niilista. É, eu, eu duvido profundamente que alguém seja de fato niilista o tempo todo. Mas o um niilista uh, provavelmente seria uma pessoa. Uh, com a, um temperamento um tanto melancólico, né? alguém que não acredita na virtude do trabalho, né? alguém que poderia ter certas pulsões antissociais, não de sair matando gente por aí, esses eram os russos, <laughs> mas antissocial no sentido de. Ser mais recluso? É, de não gostar de gente. Rabugento. É, rabugento, isso aí. A uma figura assim, mais rabugenta. É, eu não conheço ninguém assim, de fato. Mas eu conheço algumas. Eu acho que o que existe, Thais, e eu conheço algumas pessoas assim, são, normalmente mais jovens, são pessoas que são apaixonadas pelo niilismo. Entende? Que tem uma. Olham para o niilismo assim, como, como a gente dizia no começo do no programa com uma espécie de luxo eu conheço gente que gostaria de ser niilista, talvez que tem um fascínio pela ideia fascínio pela ideia é que fica encantado sabe e acha que de repente até ajuda a pegar a menina que parece muito oh, sou niilista. <laughs> <laughs> linhas cruzadas volta já já e no próximo bloco nós vamos ver Nietzsche, Johan e Bras Cubas, o personagem de Machado de Assis. O que será que eles têm em comum e o que que eles têm de diferente? Vamos ver a tipologia nihilista. Estamos de volta com linhas cruzadas hoje falando sobre nilismo e a gente vai começar esse bloco com um nihilista de altíssimo espectro, o filósofo e escritor romeno Émile Cioran, onde é, o Cioran escreveu um livro chamado O Inconveniente de Ter Nascido. Ele era tido como antinatalista, não é porque ele achava que ter filhos era perpetuar o sofrimento humano, e ele também era as taxativamente contra o progresso. Então, será que a gente pode dizer que o sr. era, na tipologia do niilismo, um dos mais radicais? O sr. é um exemplo de que niilismo só funciona quando é chique. Não é à toa que fala-se, quero conhecer esse rapaz que se dá o luxo de não acreditar em nada. Por quê? Porque o sr. Han, ele de fato era isso que você descreveu. Né? Ele, o Han, ele, ele escreve um livro sobre o Demiurgo, o mal Demiurgo, que é aquele personagem da heresia gnóstica cristã, ah, que acreditava que o mundo foi criado por um deus mau, e que teve é, você vê um, um surto dessa heresia na Romênia e na Bulgária nos séculos 9 e 10 lá eles não se chamavam gnósticos, chamavam bogomilos, e o Sr. Han vem da Romênia, ele o Sr. Han vem da, da Transilvânia, da Romênia, né? e ele é, então ele dizia que ele tinha sangue bogomilo, ele usava isso como uma metáfora dramática para falar aquilo que ele sempre falou, eu nasci sem o órgão da fé. Uma característica do Sr. Han é que ele escrevia maravilhosamente bem, ele era um poeta ao escrever filosofia, né? E como ele viveu? Ele mesmo dizia, né? Quando ele deu entrevistas mais adiante na vida, ele falava: Olha, hoje ninguém tem imitar a vida que eu tive. Ele diz: Eu nunca tive emprego. Ele diz que ele nunca teve emprego porque ele foi um pouco professor de filosofia em Bucareste, né? Ah, mas depois ele largou de mão, né? Não trabalhou. Tinha uma carteirinha de estudante falsa da Universidade de Paris, que ele ficou comendo no restaurante universitário durante anos. Mas ele dizia assim: Não tente viver como eu hoje. O mundo hoje é muito pior. Ele então, morreu em 95, alguma coisa assim. Mas ele tica alguns quesitos do niilismo, por exemplo. Você falou: Ele não dava valor ao trabalho, não achava que o trabalho era um valor. Você falou que ele nunca trabalhou, ficava comendo de dinheiro, graça no bandejão da Sorbonne, né? Nem ao dinheiro. Nem ao dinheiro mas em compensação, por exemplo, ele se casou, ele ele tinha uma mulher, né? É, ele não teve filhos, isso é verdade. Não mas ele uma tinha uma mulher, portanto a gente imagina que ele tenha tido um vínculo afetivo com alguém. É possível dizer que sim. E ele, pessoas que o conheceram pessoalmente, sempre disseram que ele era sempre, ele sempre foi um homem muito elegante, muito fino. Pois é. o trato com as pessoas. Tanto que na França chamavam ele de o aristocrata da dúvida. Inclusive no modo de se vestir. Sim. Mas então é isso que eu queria saber. Talvez um niilista nunca tique todos os, os quadradinhos, né? Porque se ele não teve filhos, se ele não acreditava em nada, se ele não acreditava em Deus, se ele não acreditava no trabalho, mas ele tinha um vínculo afetivo, ou aparente pelo menos, né? Com a própria mulher. Ele, sei lá, criava gatos, que não sim, deixa de ser um vínculo. Sim, e... tratava bem as pessoas. Tratava bem as pessoas, se vestia, se preocupava em vestir de forma elegante. Então, não tem alguém 100% niilista, é, sempre... É, ele dizia que ele preferia conversar com as prostitutas e os fracassados. Raté, uma palavra uhum. muito dramática em francês, porque porque ali ele via exatamente como é a vida e como as coisas funcionam. Ninguém é completamente isso. Né? E o Cioran, ele tem uma característica que, é, no, no, inclusive no Nietzsche também aparece, de certa forma, mas o Sioran é muito claro, que é o niilista, para ele ficar famoso sendo niilista, assim, ele tem que ter um apelo estético. Apelo estético. O que significa isso? Ele tem que ter postura, um certo estilo de vida, um modo de vida que faz com que os outros olhem e diga: Pô, esse cara é diferente mesmo. Ele parece que não está no mesmo nível dos outros mortais. Que era o caso do senhor O senhor não ligava para dinheiro, morou a maior parte da vida dele no hotel, no Odeon, em Paris. Imagina quanto custa hoje morar num hotel. Ainda mais sem trabalhar, né? E um belo dia ele parou de escrever, simplesmente. Ele disse, já tenho tudo para dizer, viveu. A... Ele... E ele ganhou dinheiro com os livros dele. Ganhou dinheiro. Pondé, você falou, você aproximou Sioran do Nietzsche. E daí também eles se parecem na questão estética. Só que Nietzsche talvez tenha visto essa questão estética mais como uma saída. O que, que aproxima e o que, que diferencia Nietzsche e Sioran no niilismo? Lembrando que a gente está fazendo a tipologia do nihilismo uhum. A questão estética os aproxima. Apesar de que uh, o senhor Han, na obra dele, ele não diz que há uma saída estética. Entende? A, a, a percepção que há um elemento estético no senhor Han está no estilo de vida dele, na forma dele se vestir, certo? No encanto que ele causava na inteligência francesa, inclusive por desprezar e por ser desprezado jornalistas irem atrás dele, né? Que a relação com a mídia é que é nem tango, né? Quando ela vem você foge, né? E aí ela fica querendo chegar perto de você. Quanto que o Nietzsche não, o Nietzsche de fato postula uma solução filosófica estética e estética no sentido das sensações. O senhor Han falava que quando ele estava muito mal ele colocava um dis discos que ele tinha de música cigana húngara, que são, são músicas extremamente altas e, e com ritmo muito forte, e então ele ficava dançando ouvindo aquilo e isso afastava os demônios dele. Né? Eu não imagino Nietzsche fazendo isso, mas o para o Nietzsche, pro Nietzsche a, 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 a chave da vida era você se identificar com a vontade de potência. É um conceito abstrato que percorre todos os seres, que significam a vontade de viver, uma espécie de conatos espinoziano, que você quer existir, viver e gozar e vencer, ir para a batalha, tentarem te matar. Né? Tudo, tudo que tenta me matar e eu sobrevivo me deixa mais forte. Então isso é uma semelhança entre os dois. E ponderar ainda dentro da proposta da tipologia niilista, como que você classificaria o nosso niilista? Literário, nosso personagem de Machado de Assis, Brás Cubas. Que tipo de nilista ele é? é Machado de Assis é um escritor do nível de um Dostoiévski, assim né? Impressionante. O Brás Cubas, é, o, o nilismo dele, ele vai sendo destilado, digamos assim, em elementos históricos muito precisos, da história da vida dele, das relações que ele tinha, né? Como ele uh, era uma pessoa, digamos assim, má uma pessoa que uh, nunca cultivou nenhum valor que valesse a pena, uma pessoa que é enga en enganchava nas modas da época, uma espécie assim de uma personalidade bem miserávelzinha, não necessariamente um assassino, não isso, mas alguém que se apresenta como um sujeito que na realidade foi a vida inteira absolutamente banal, né? Então, o niilismo do Braz Cubas, ele vai. Bom, no começo eu dedico é, esse livro, essa obra aos vermes que hão de me comer. Quer dizer, ali aparece o niilismo, é, digamos assim, filosófico. Também no capítulo em que ele, como Machado. Olha, leitor, se você for uma dessas pessoas muito apressadas, homens de ação, pode pular esse capítulo que é uma digressão. Né? A besta, pular o capítulo, é o capítulo em que ele descreve a concepção de natureza. Terrível, destrutiva, totalmente gnóstica, Schopenhauriana. Completamente Schopenhauriana. Né? E o niilismo, ao final do Brás Cubas, eu acho, e não só eu, que é uma das, um, um, uma das, das atitudes mais negativas em relação à espécie humana. Pelo menos não tive filhos, não cometi esse pecado, não passei adiante o legado da miséria humana. Né? Quer dizer, esse nihilismo é profundo. Aliás, é uma característica do Machado. Né? Parece que está brincando, mas está falando mais sério do que todo mundo. O dramaturgo sueco Johan August Strindberg, que se autodenominava socialista e niilista e dizia que o seu desejo era ver tudo de pernas para o ar, levou o niilismo para suas obras. Vamos ver agora uma cena do filme Senhorita Julia, baseado na peça que ele fez de 1888, que ele escreveu. como que eu, vou, mas eu não consigo. Não consigo mais. Jag älskar er utan tvivel? Kan ni tvivla på det? Nej. Säg du, Mellan oss finns inga skrankor mer. Jag kan inte. Det finns skrankor mellan oss. Finns det förflutna, Det finns greven. Jag behöver bara höra klockan där uppe. När nu ser hans stövlar stå där så raka och kavata... Aj! Ah, Vidskepelse! Fördomar! Jag kom till ett annat land, bara där det är republik! Jag är inte idag. Om tio år är jag min egen och kan, märk vill jag säger kan sluta som greve. Säg bara att du älskar mig. Ja, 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 ja jag ska säga det tusen gånger sen. Bara inte här. Och framförallt, inga känslor. Vi måste ta saken kallt. Som eh, kloka människor. Kom här och sätt så ska vi språkas vid som ingenting min Gud. Har ni då inga känslor? Ja, Det finns ingen människa som är så känslofull som jag. Men, men greven kan vara här när som helst. Och innan dess... Uh, Nå. No. Vad säger ni om mina planer för framtiden? Gillar ni dem? Ja, kapital, har ni ett helt, helt så stort företag? visst. Jag har mina fackkunskaper, min oerhörda erfarenhet min uh, språkkännedom. Det kapital som duger vid det, tror. För det kan ni inte ens köpa en järnvägsbiljett. –Varför ni ska bli min kompanjon. Jag äger ju ingenting. Tja, då förfaller hela saken. Och... Det blir som det är. Tror ni att jag tänker stanna här som er frilla? Tror ni jag kan se min far i ansiktet efter det här? Vad ah! <laughs> vill du? Jola säger att Fröken vill att jag ska hämta greven. På, gå och gå dig. Greven kommer nog när han vill. gutenfor. Que the eu Estrindberg, ele é, uh, ele é considerado inclusive um, um autor hoje se chama ele muito de misógino. E de fato há misoginia no Estrindberg, não há dúvida que há, né? Uh, mas se você olhar a vida dele, Uh, que aparece ele escreveu um livro que é um surto chamado Inferno, onde ele descreve aparece todo o niilismo dele ali, o né? uh, um mundo uma visão de um mundo paranoica, ninguém é confiável e a questão dele com as mulheres, né? que assim ele tem vontade de maltratar as mulheres e tem raiva e no entanto ele é completamente seduzido pelas mulheres. Tanto que teve umas quatro, não é? É, várias. Né? Tinha uma filhinha também, que ele adorava a filhinha. Então, assim, esse universo aqui, esse nessa cena, claramente há um sofrimento da senhorita Júlia. Né? E a pergunta essencial dessa cena é: isso é amor? Isso é amor? Porque o Strindberg não acreditava muito no amor. Ele achava que o amor é uma espécie assim, de doença. Mas não no sentido romântico belo. No sentido de que o amor é, é um tipo de degeneração da matéria humana que faz com que você vá sendo dissolvido pelos demônios. Assim. Ele era completamente doidão, o Strindberg. Linhas Cruzadas volta já já. E no próximo bloco nós vamos discutir por que o nihilismo é moderno. Linhas Cruzadas está de volta hoje falando sobre nilismo. E Pondé, como você disse, o nilismo não deixa de ser uma reação à modernidade. Uma reação à modernidade. Então, como é que o nilismo pode ser moderno? Dialética. Hum, não ficou mais fácil. É, complicou <laughs> um pouquinho mais. Porque, porque dizer que é uma reação à modernidade não significa dizer que ele não seja moderno. Porque ele acontece no começo da modernidade, portanto, é moderno. Porque a modernidade é um período histórico, certo? E dentro desse período histórico, existem momentos que são momentos, como dizer, positivos, ou seja, são momentos em que a modernidade vê a si mesma e diz: Eu sou a modernidade. Por exemplo, olha quantos celulares cada vez mais avançados. Veja só a inteligência artificial. Aí o moderno olha e diz assim: Olha como nós somos poderosos. né? E às vezes essa modernidade acorda meio deprê, sabe? Com a cara amassada, Se olha no espelho, você acha horrorosa, sei lá. E aí ela diz assim: Ah, essa vida não faz sentido nenhum, eu corro de um lado para o outro o tempo inteiro, só pensa em dinheiro, daqui a pouco eu vou ficar velho e ninguém vai me dar bola. Aí surge o niilismo, dentro dela mesma. Bom, Dé, mas o que eu quero saber é se o tempo em que nós vivemos, se a modernidade contemporânea tem características niilistas ou não. Claro que tem. Mas a modernidade apresenta características niilistas. Quer é ver uma? Uh, o debate sobre narrativas e fake news. Né? Digamos que eu vou colocar os sapatos do niilista, certo? Agora você está falando com o niilista. Olha, esses jornalistas discutindo fake news é muito ridículo. Tudo é narrativa. É tudo interpretação. Olha só, comenta-se um fato, vai para cá. Comenta-se o mesmo fato, vai para lá. Se tudo é narrativa, nada é verdade. E aí fica esse povo: ah, não existe verdade. É claro que existe nilismo hoje. Quer dizer, nilismo no sentido de que é claro que existem dimensões da nossa vida contemporânea que alguém que conhece o nilismo olha e diz: olha, é um sintoma nilista. Mas ela não é preponderantemente nilista, talvez, né? Porque você mesmo vive dizendo que é uma sociedade que busca o prazer, o consumo, a efemeridade do, do prazer. Ainda usando os sapatos do nilista, eu diria para você, é, de fato, é uma sociedade que busca positivamente o prazer, a felicidade, a alegria. Coitada, é uma miserável niilista que não se suporta <laughs> e fica o tempo inteiro se maquiando para não parecer niilista. <laughs> Por isso que fica nessa histeria. Vamos ser felizes, vamos ser felizes, vamos aproveitar. Aproveita o final de semana, senão a vida não tem sentido. <laughs> Agora eu tiro os sapatos nilistas. Vamos ver agora uma reportagem sobre como são pessoas nilistas ou que se definem como nilistas. Eu acho muito difícil é, a gente encontrar nilistas no sentido de pessoas que, de fato, é, peguem, as a, peguem a sua vida, né, com as próprias rédeas e mostrem para si o horizonte no qual ela deve viver, porque ela se acovarda diante da precariedade da existência. Mas então, os nilistas existem? O que seria viver como um nilista, né? O que é viver como um católico? Sentido em nada, e, e, eu, e eu compreendo que a princípio isso possa suar um tanto quanto desesperador ou alguma coisa um tanto quanto vazia, mas eu acho que vai muito, na verdade, na direção contrária. Assim, como sei lá, eu acho que os niilistas em geral têm um pouco dessa colocação. Aí falando dos autores, mesmo é possível não acreditar em nada, viver pela vida, um conceito sedutor difícil de ser colocado em prática, mas complicado mesmo é identificar os tantos niilistas que vivem apenas. Quem bebe dessa fonte? Como vive? Comunilista, sim, eu acredito bastante, sim, no amor e acho, inclusive, que é parte do que, do que faz valer a pena a interação humana. São, são as, as trocas humanas, as trocas de afeto, especialmente assim, tá todo mundo perdido numa vida que não faz nenhum sentido. Então, assim, vamos tentar ajudar o um amiguinho, né? A gente tem necessidades, a gente tem contas a pagar, a gente tem eu não estou preparado para viver sentado na calçada. sabe assim, Alguém tem vontade de levantar para subsistir e, e, e fazer malabarismo para tentar... sabe assim, Eu acho que a, a gente tem que fazer porque é isso. É isso ou dar um tiro na cabeça, sei lá, aceitar e sentar na calçada. A questão vontade talvez seja uma palavra muito forte. A gente precisa, na é verdade? Mas eu tenho vontade de outras coisas. Eu tenho vontade, por exemplo, de que todo mundo tome a consciência de que existem formas diferentes de se viver. É tradição. A tradição é a ilusão da permanência you Eu acredito que amam, eu acredito que o um nihilista ele tem família, ele tem trabalho. Eu diria que parte do que me tornaria um nihilista é o fato de que eu sou uma pessoa bastante questionadora. Então a uma dificuldade muito grande em, em bater martelos, né, em falar de absolutos, senão assim, isso daqui é assim. That's what I do. A meu ver, se a gente for levar isso ao extremo, é o que O cara vira basicamente um animal, assim. Eu vou viver pela minha urgência do momento. Se assim, deu fome, eu como. deu tesão, eu transo. Se deu sono, eu durmo. Assim, os cachorros são bastante nidistas, assim. Eu acho que é, o estilo de vida deles é bem por aí. Eu entendo o raciocínio dele, quer dizer, se você fosse empurrar o niilista até o fim, você imaginar que talvez ele vivesse só pelos instintos. Né? Mas ah, eu acho que isso é um pouco uma construção. Eu tenho a impressão, como falava o, o, o primeiro entrevistado, quer dizer, o filósofo, eu, o Andrei, eu tenho a impressão que o niilista acaba não tendo instinto nenhum, acaba não tendo impulso nenhum. Você imaginando alguém que tem um aniquilamento total, é mais apático do que mais apático do que qualquer outra. Se você imaginar um niilista assim na sua condição, sei lá, absoluta, né? Ah, uma coisa que o outro entrevistado falou que eu acho que é muito interessante é essa ideia de que a vontade mantém você funcionando, como não querer dormir na rua, como ele disse, né? Alguma coisa assim. De fato, quer dizer, a vontade é o motor da alma. Aliás, como a filosofia pensa já há muitos séculos. Mas assim, é o motor da alma. Por que o pessimismo é um pecado nesse sentido? Porque você começa a achar que as pessoas não valem a pena, o mundo não vale a pena, não vale a pena você fazer coisa nenhuma, certo? Então, eu entendo que o niilista, ele até pode chegar num estado tal em que ele não acredita em Deus, não acredita no amor, não acredita nisso, naquilo... Mas, meu, quem disse que a gente vive pelo que a gente acredita? Isso é uma das grandes ilusões que tem por aí. Ninguém vive pelo que acredita. Só quem tem direito de achar que se vive pelo que acredita é jovem que está acabando de chegar no mundo. Mas depois que você vive algum tempo, você vive por uma porrada de coisas. Às vezes, você vive pelo que você não acredita. Move você. Então, num esquema simplista, a gente pode imaginar que o niilista. O que separaria ele do absoluto niilismo é você ter vontade de viver. Vamos agora para o nosso jogo rápido. Pondé, você, Pondé, já eu. escreveu é, que o niilismo era o seu pecado espiritual e que você enfrentava no dia a dia, você enfrentava isso, o niilismo, no dia a dia, como uma moléstia incurável. Você se curou dessa moléstia? Quando eu escrevi isso, Apesar que eu não lembro, mas eu, eu imagino o que eu estava pensando, é porque eu vejo o nilismo, eu pessoalmente vejo o nilismo, como uma espécie de doença espiritual que significa a dificuldade de ter esperança. É isso que eu estava querendo dizer. Eu entendo esperança como alguma coisa se assim, alguém faz você ter esperança. Alguma coisa que acontece o comportamento de uma pessoa, uma situação que aparece. E aí é isso que eu quero dizer com o tratamento de nilismo como uma doença, uma moléstia espiritual, que eu acho que é o nilismo na sua versão verdadeira. Você concorda com Bras Cubas de que ter filhos é legar a miséria humana para outras gerações? Eu concordo com a frase do niilista Bras Cubas, eu acho que como você falou, não tem nada mais mais eloquente, né? Que um nihilista pode fazer para provar sua convicção nihilista do que não ter filhos? A gente estava falando do Sr. Han, que tinha gatos, e, e eu lembrei do Schopenhauer, que também não teve filhos, não é? Ele tinha cachorros. Bom, André, eu queria te fazer uma pergunta, mas de alguma forma você já respondeu, você e o Paulo também. Eu queria saber o que, que faz um nihilista convicto levantar da cama. Mas talvez seja o que você falou, a vontade de viver. Eu acho que isso é uma resposta possível e eu acho uma outra resposta possível é que ele esteja errado com relação ao quão convicto e lista ele é. Ah, igual disseram as nossas entrevistadas, Exatamente. alguém que acredita não acredita é, em nada. Que acredita que não acredita, né? E às vezes você ah, pode estar muito convencido de que você é nihilista e aí você levanta e aí, sei lá, você vai trabalhar e alguém sorri para você. Aí desmonta é. todo o seu niilismo. Isso acontece. Alguém do nada sorri para você, né? Parece haver uma certa generosidade de repente. Ainda mais em São Paulo, que ninguém nem consegue olhar um pro outro. Alguém sorri para você, sei lá. De repente você começa a ter esperança no mundo. <laughs> Deve dar uma raiva do niilista isso. <laughs> Agora uma pergunta para você, jornalista. Tudo é narrativa mesmo? Bom, André, acho que para além do niilismo, hoje, essa versão é a dominante, não é? É a dominante. E eu acho que aí o niilismo tem alguma culpa, ou a pós-modernidade tem alguma culpa, mas eu acho que piorou muito. Eu estou falando de Brasil, com o governo Bolsonaro, eu acho que essa ideia de que tudo é narrativa. Ela se consolidou no governo Bolsonaro e o jornalismo foi uma das vítimas disso. né? Linhas Cruzadas volta já já e no próximo bloco, será que os nihilistas também amam? Estamos de volta com Linhas Cruzadas, hoje falando sobre niilismo. E Pondé, a gente ainda não falou do romance do Turgenev, Pais e Filhos que foi o um marco do niilismo na Rússia, não é? E que mostra o personagem Bazarov, o niilista por excelência, que no final é, digamos, derrotado pelo amor. Isso mostra que os niilistas também amam. Os verdadeiros seres humanos, sim. <laughs> né? O Bazarov, ele representa um tipo de jovem da Rússia, da segunda metade do século XIX, que se dizia nilista e que não acreditava em Deus e não acreditava nos valores da família, da tradição, que digamos assim tinha tinha se embriagado com os delírios modernos europeus de que nós vamos fazer tudo de novo porque nada tem fundamento e o carro-chefe desse tipo de fé é a ciência, né? Como o, o tipo de conhecimento que dá suporte. Porque tudo que era conhecido antes não vale nada porque não era ciência. E tudo só vale quando for conhecimento científico. Que algumas pessoas hoje ainda confundem uma coisa com a outra, né? achando que a gente só vive de ciência, como só de ciência vivesse o homem. né? Mas, assim, uh, e o Bazarov, ele, na realidade, ele, ele mantém comportamentos que, teoricamente, ele desprezaria. Como, por exemplo, quando ele vence o tio do Arcade, o Pavel, que representa a geração romântica e tal, no duelo ele age de forma extremamente elegante. Não joga na cara dele, concorda em mentir para não humilhá-lo, certo? O ajuda. Então, o Bazarov, ele é unilista, mas ele é unilista do século XIX, onde ainda havia algum tipo de espinha dorsal, a modernidade não tinha diluído tudo como de lá para cá aconteceu. E além disso tudo, certo? O Bazarov ele ele se apaixona, né? Ele se apaixona pela Ana Sergeyevna, que no começo demonstra um encanto com ele, né? Ela chega a dizer que finalmente alguém que valia a pena conversar porque às vezes algumas pessoas sofrem na vida porque não conseguem encontrar ninguém que vale a pena conversar, né? Que você, aliás, isso é normalmente um dos caminhos mais rápidos para o apaixonamento, E ela, só que o que acontece com a Ana é que quando ela percebe que ela está se encantando pelo Bazarov, ela recua. Ela recua porque ela põe na prática a teoria do Bazarov. O Bazarov entendia que o amor era uma forma de submissão do apaixonado ao seu objeto, a mulher pela qual ele se apaixonava. E a Ana pratica isso com ele, só que ela pratica no sentido de, ah, não, então não vou. E, no final, ela casa com um cara absolutamente irrelevante, tão rico quanto ela, por quem ela não corria nenhum risco de se apaixonar certo como você lembrou lá no começo a Anna Sergeyevna ela se interessa pelo bazar naquele primeiro momento porque ele é um niilista e ela acha um luxo ela quer muito conhecer alguém que se dá o luxo de ser unilista e isso para ela funciona como elemento sedutor não é Sim. como você falou lá você acha Pondé, que o nilismo hoje tem algum ainda elemento de sedução eu acho que de certa forma, ainda assim. Porque o que a Ana fala, é, eu quero conhecer esse jovem que se dá o luxo de não acreditar em nada, é porque a ideia que você não acredita em nada pressupõe a ideia de que você será uma pessoa sem vida, sem interesse, sem encantamento, né? sem força vital, digamos assim. E, é, portanto, alguém que diz não acreditar em nada e aparentemente não tem nenhuma dessas características, né, deve ser impressionante. Porque se eu assumo que todos os seres humanos precisam acreditar em alguma coisa para conseguir levantar de manhã da cama, é, lembrando que eu, como já disse antes, eu não acredito que o que faça uma pessoa levantar da cama seja o que ela acredita. Porque crença é cognitivo e eu não acho que a gente levanta da cama por razões cognitivas. Essa é uma afirmação filosófica forte, mas isso é uma outra história. Então, quando a Ana diz que é um luxo, é porque a ideia de alguém que vive sem ter crenças, como a maior parte das pessoas vive, parece demonstrar algum tipo de atitude em relação à vida que aos outros parece absolutamente impossível e no fundo como todo mundo no fundo sabe que aquilo que você acredita talvez não exista você tem momentos de dúvida você às vezes percebe que a, a, a fé pode parecer como uma bengala alguma coisa assim olha só um jovem que se dar ao luxo de não acreditar em nada é alguém que vale a pena conhecer inclusive porque não é idiota né Formou-se medicina, tem família. Mas o apelo nihilista hoje, se é que ele existe, esse sex appeal que você falou, não é esse, não é esse que você descreveu, né? Do Bazarov. É. Eu acho que sabe é, o, o apelo nihilista, a atitude niilista hoje, ela migra para algumas outras posições. Eu acho, por exemplo, em relação a Deus, né? Acho que hoje você vende ateísmo. Ah, numa liquidação, já. Ainda que pode ser um ateísmo vagabundo, mas você vende numa liquidação. Eu acho que o niilismo hoje pode encantar, por exemplo, ah, numa pessoa que você percebe que ela não demonstra acreditar em nenhum valor, ela demonstra claramente. Que ela entende que a moral é de fato uma coisa completamente imaginária, e ainda assim ela pode ter uma atitude generosa. Ainda assim ela pode ter uma atitude que você acharia muito mais provável em alguém que tem crenças do que alguém que não acredita em coisa nenhuma. E isso pode facilmente pegar uma pessoa uh, desprevenida, como uma pessoa que se diz niilista ou tem uma experiência de niilismo na vida, demonstrar esperança. Como o Sr. Han, que até rezava. Então, o Sr. Han, ele conta que ele recebia cartas de pessoas, na época eram cartas, que diziam para ele o seguinte, eu queria me matar, eu li você e desisti. Você conhece um ato de generosidade maior do que esse? É tão ato que foi sem querer. Isso para ele era muito importante, para o seu Han. Né? Na realidade, por um lado, a gente pode entender que ele ajudou o possível suicida, mas ao mesmo tempo, como ele mesmo o reconhecia, o suicida o ajudou, escrevendo essa carta para ele vamos assistir agora a uma cena da série house que traz com o protagonista o dr gregory house o mais nihilista dos personagens da tv the man's in a coma he didn't mind i asked you're getting crumbs all over him why do you think they put tvs in coma patients' rooms anyway some people think they can still hear well, so leave him radio his eyes are closed who thinks they can see You know why people are nice to other people? Oh, I know this one. Um, because people are good, decent, and caring. Either that, or people are cowards. If I mean to you, you'll be mean to me. Mutually assured destruction. Exactly. You gonna eat these chips? Okay, to get to your point. You need people to like you. I don't care if people like me. Yes. But you need people to like you because you need people. Unless you think you can get the next court order yourself. If Stacy can't trust you, you can't use her. And that's not even dealing with the greater agenda of getting her to dump her husband and fall in love with you all over again. We were gonna be with each other forever. I know you're friends with her, but there is a code. Bros before hoes, man. What is it? Death row guy is dying. Ele é muito niilista, mas ele é um médico muito responsável. É. <laughs> certo? <risos> então, uh, o, o, o Dr. House, ele ele é um personagem que ele tem uma característica que é muito acho muito ilustrativa sobre essa discussão do niilismo, né? Que é um niilismo no qual ele não respeita convenções. Né? Ele não respeita uh, situações como a, ah, imagina comer um sanduíche do lado de alguém que está em coma. Afinal de contas, ele não vê nada. Né? Você pode ter pessoas que não comem sanduíches ao lado de quem está em coma e, no entanto, faz altas sacanagens com outras pessoas. Né? Então, o, o House ele falava coisas como a Cameron, em um dado momento, pergunta para ele: "Ah, quer dizer então que você me contratou só porque eu sou bonita?" Ele falou: "É claro!" Hoje isso não ia acontecer numa série americana. É claro, quer dizer, ele, uh, o House, ele rompe com um certo acordo social em que a gente precisa mentir continuamente para fazer com que as pessoas sejam responsáveis. Ele rompe com isso. Por quê? Porque ele é um médico responsável, certo? Quem assistiu a série, ele fica. Eu lembro de um. O primeiro episódio da primeira temporada é uma professora que está com um bicho na cabeça, alguma coisa assim, e não se descobre, não se descobre, e ela chega num dado momento e ela diz assim: Olha, eu quero desistir, eu quero morrer, a morte é melhor. Ele fica muito bravo com ela e ele vira para ela e diz assim: Não existe nenhuma dignidade na morte. Você está entendendo? Não existe nenhuma dignidade na morte, portanto, não vá você desistir. Nihilista. Alguém duvida que esse personagem é nilista? Digamos assim, no arco do seu comportamento, ele é cínico, né? ele é ácido, né? ele fala coisas completamente politicamente incorretas. Que, aliás, é uma das coisas que o niilismo, hoje em dia, mais gosta de tirar sarro, dessa palhaçada chamada politicamente correto, certo? Ele faz isso tudo na série. Ele tem comportamentos completamente, às vezes, uh, in inacreditáveis. Mas o que importa, ele faz. O que ele tem que fazer, ele faz. Ele, no fundo, ainda sendo niilista. É na série, no fundo, a pessoa que mais se preocupa com os outros. Linhas Cruzadas fica por aqui, mas na semana que vem a gente está de volta.